Bom dia, pessoal. Mais um dia aqui de trabalho. Vou levar essa moto para vistoria. Da outra vez não passou, vamos ver agora. Falou, Ivo, tudo bom? Bom dia. Falou, Ivo. Essa aqui, para quem não conhece, é a K. É a Ford K. Ela é de 1979. Edição de 10 anos. Da outra vez não passou na vistoria porque motor... Essa moto era de Minas Gerais, a moto importada, mas o último comprador era de Minas, então ela não passou na vistoria. Ela tinha um motor cadastrado, só que em Minas. E aqui em São Paulo você é obrigado a fazer outra vistoria. Então, vamos ver se agora passa. A vistoria é muito longe. Muito longe. Vocês vão ver aqui como é longe. É ali, ó. Muito perto, na verdade. Vamos entrar aqui. Vamos tentar. Ainda bem que tá vazio, né? Aí. Que coisinha linda, pessoal. Isso aí, vamos ver se dá certo agora. Pronto, pessoal, moto legalizada, aprovada, tudo ok, ó, 1989, cor vermelha. E é isso aí, aprovada já, até que enfim. Agora vou retornar à oficina e avisar o Ivo que já tá tudo ok. Isso aí, pessoal. Peraí, eu vou até o... Lembrei agora, vou ter que ir até o despachante me entregar isso aqui. Bom, vou levar vocês aí comigo também. Olha o som dessa moto. Coisa linda. Despachante aqui perto, que pena. Grande CB 750, 1979, edição ilimitada. Não, limitada. Edição limitada de 10 anos. Comemorando 10 anos dessa marca de moto. Ela é bem parecida com a Boldor, só que o tanque é mais largão. Isso aqui na Vila Formosa. Grande salve aí pra quem mora nessa região. Olha, o cara passou no vermelho. Depois causa um acidente aí, sabe por quê, né? Coitado. Pensa numa moto confortável, pessoal. Eu pilotei a Ducati esses dias, é uma moto de quase 100 mil, mas não chega nem aos pés dessa aqui. Mas nem aos pés de conforto. Essa aqui ganha de longe, mano. Claro, de força não, mas de conforto, nossa senhora. Pensa uma moto confortável. É o dobro. Ela é muito mais confortável que uma 7 Galo, por exemplo. Não é à toa que é tão famosa, né? Bom, já tô aqui no despachante. Parar aqui do lado, aqui, ó. Deus me proteja, viu? De acidente com essa moto. Vou estacionar aqui. Ainda bem que tem lugar pra parar, porque parar é uma moto dessa afastada de mim. Vamos aqui. Fico olhando ela.
Aí a bicha monstrona, ó. Bom, isso aí, pessoal, já eu volto. Olha aí, pessoal, tô aqui no final do muro do cemitério da Vila Formosa. Sensacional. Vocês vão ver o ronco dela, espetacular, um dos roncos mais bonitos do mundo. Vamos lá, pessoal, vamos junto aí comigo. Vai ficar legal essa filmagem, vamos lá, essa gravação. Passar essa lombada. Depois dá pra eu dar uma leve esticadinha aqui, ó. Vamos lá, hein. Vamos lá. Sensacional. Ainda tem a volta, hein? Vou com a viseira aberta e depois com a viseira fechada. É muito grande esse cemitério, dá uma olhada. Esse muro inteiro branco é o cemitério de Vila Formosa. Agora eu vou voltar. Olha isso, pessoal. Agora volta com a viseira fechada, hein? Coisa linda, Boldor. Ela nem estoura, meu. Tá muito reguladinha o carburador dela. Ó. Bom, mas é isso aí, pessoal. Cheguei aqui no final do muro do cemitério, esticando a Boldor aqui no cemitério. Se caísse e morrer, já enterrava, né? Brincadeira. É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.